Você chegou ao destino. Bandida, defini uma rota para uma nova corrida na série de Cross Country do Horizon. Ok, bandida. Marquei a rota para um evento de corrida aqui perto. Ok, bandida. Defini a rota para um evento de corrida aqui perto. Ok, bandida. Eu marquei uma rota para uma nova corrida na série de Cross Country do Horizon. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita.